A partir desta sexta-feira, dia 13, a Caixa Econômica Federal começa a liberar o saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, o FGTS. O valor de até R$ 500 é para correntistas do banco nascidos de janeiro a abril. Já quem faz aniversário de maio até agosto pode sacar o dinheiro a partir do dia 27 de setembro. Aniversariantes dos meses restantes vão ter o valor disponível do dia 9 de outubro em diante. Essa liberação é para trabalhadores que tenham conta vinculada do FGTS, seja ativa ou inativa. TV Supremo. Para uma nova consciência, uma nova televisão.